Polícia, Economia, Política, Educação, Prestação de Serviço. RCN Notícias. RCN Notícias. Olá, bom dia, seja bem-vindo, seja bem-vinda ao RCN Notícias. Hoje é segunda-feira, dia 22 de abril. O RCN Notícias está no ar e traz agora os seguintes destaques. Cartório eleitoral amplia dias e horário de atendimento. Bicicletas motorizadas irregulares são apreendidas pela Polícia Militar. Treino funcional abre inscrições para novas turmas. Campanha do setor de oncologia arrecada gelatinas. E começa hoje a 25ª Semana Nacional em Defesa e Promoção da Educação Pública. Para falar sobre este assunto, nós vamos receber hoje aqui nos nossos estúdios a presidente do Sinted, Maria Diogo. Vamos agora com os destaques da nossa equipe. Eu começo agora com o destaque do Israel Espíndola. Bom dia, Israel. Bom dia para você que acompanha o RCN Notícias. Vamos abrir a semana falando de combate ao enfrentamento à dengue. Isso porque a Prefeitura adquiriu repelentes que serão distribuídos no Centro de Educação Infantil. Daqui a pouco, todos os detalhes. Combinado, Israel. Vamos agora com o destaque do Emerson William. Bom dia, Emerson. Olá, bom dia para você que está acompanhando a RCN Notícias. Hoje eu trago uma reportagem a respeito da redução na oferta de voos aqui partindo do aeroporto de Três Lagoas. Em instantes, você acompanha mais detalhes sobre este assunto. Combinado, Emerson. Vamos agora com os destaques do setor policial com ele, Alfredo Neto. Bom dia, Alfredo. Olá, bom dia, Ana. Bom dia a todos. Ainda vamos falar de tráfico de drogas, onde mulheres foram presas com cocaína na BR-262 e também teve carro de luxo aí dando cavalinho de pau e proprietário que foi preso por tentativa de suborno, Ana. Tá certo, Alfredo. Daqui a pouquinho todos os detalhes, né? As informações também do setor policial. 6 horas e 32 minutos agora, 6h32. Agora nós vamos conferir a previsão do tempo. Vamos saber como fica o tempo para esta segunda-feira em Três Lagoas e em toda a região. Nesta segunda-feira, a semana inicia com céu ensolarado e variação de nebulosidade na região leste de Mato Grosso do Sul. Em Três Lagoas, a temperatura mínima é de 21 graus e a máxima poderá chegar a 33. Em Paranaíba, a mínima é de 22 e a temperatura máxima de 34 graus. Aparecida do Taboado registra a temperatura mínima de 21 e máxima de 33. Inocência tem mínima 19 graus e a máxima de 31. Em Água Clara, a temperatura mínima é de 23 e a máxima deverá ser de 34. E Antônio Luiz, como está a temperatura e a umidade relativa do ar nesta manhã de segunda-feira? Bom dia para você. Bom dia, Ana. Bom dia também a você que está ligadinho aqui no RCN Notícias. 25 graus é a temperatura neste momento aqui em Três Lagoas, com umidade relativa do ar em 78%. Já começou a mudar, né? Já não está mais do jeito que estava antes. Não. Aquelas manhãs fresquinhas, gostosas. E à tarde sempre um tempinho mais quente, mais seco, né? Exatamente. Agora já começamos já com o pé atolado no sol, já no calor. Calorão. Após a passagem da frente fria, a gente agora se prepara porque esta semana a previsão é de calor e temperaturas mais elevadas. O outono sempre é assim, né? É. Pela manhã amanhece até fresquinho, assim, uma temperatura gostosa. Mas ao longo do dia vai subindo, vai se elevando e volta aquele calorão, viu, gente? Aí logo também começa o inverno e dá uma melhorada no tempo. Ah, né? Sim, com certeza. Agora são 6 horas e 34 minutos, 6h34. Vamos de informações do setor policial. Alfredo Neto chega trazendo agora as principais notícias da polícia pra gente. A gente já começa falando sobre o trabalho da Polícia Rodoviária Federal, porque duas bolivianas foram presas na BR-262 ao serem flagradas com mais de 5 quilos de cocaína que seriam levados para o estado de São Paulo. Alfredo Neto, é isso mesmo? Bom dia para você novamente. Olá, bom dia novamente. Dentro das mochilas dessas mulheres,
vários tênis e dentro desses tênis aí alguns embrulhos. Ao ser retirado esses embrulhos, eles constataram ali que se tratava de cocaína. Ao ser pesado um entorpecente, foi totalizado aproximadamente 5,2 kg. Questionadas sobre o entorpecente, as mulheres relataram que teriam recebido uma oferta e um valor financeiro para poder pegar essa droga em Santa Cruz de la Sierra e levá-la para a capital paulista, onde elas receberiam o restante do valor se caso lá chegasse com entorpecente. As mulheres receberam voz de prisão, foram levadas para a delegacia de polícia civil lá de Água Clara, onde elas foram autuadas em flagrante pelo crime de tráfico de drogas. Entorpecente esse que foi entregue na delegacia de Água Clara e, posteriormente, o boletim de ocorrência foi compartilhado com a Polícia Federal, já que esse crime ele é de esfera federal, tanto por se tratar de uma rodovia federal, quanto também de tráfico internacional de drogas. Agora, a Polícia Civil e a Polícia Federal irão abrir inquérito para investigar esse caso e tentar descobrir aí quem seria o destinatário desse entorpecente na capital paulistana. Pois é, e a gente tem visto muitas apreensões, né, Alfredo, aí na BR-262, principalmente neste posto da PRF em Água Clara, né? Então, Ana, esse posto da Polícia Rodoviária Federal ali em Água Clara foi considerado o mais atuante do Brasil. Ele fez aí em 2023 e também em 2022 as maiores apreensões de entorpecentes já registradas no Brasil, já batendo recorde e continua ali tendo alto índice. Porque ali, Ana, o pessoal aproveita que é o trecho de Campo Grande para Três Lagoas que segue para São Paulo e também de muitos que saem de Ponta Porã e quer seguir para Goiás, Minas Gerais e acabam passando ali por Água Clara e tentando pegar a BR-040 que vai sair de Água Clara e vai sair em Inocência, Silvíria, aonde eles vão ter destino como a divisa ali entre a Aparecida do Taboado, com o estado de São Paulo e Minas Gerais e também lá em Paranaíba, onde eles vão ter a destinação ali para o estado de Goiás, entre outros, para poder seguir para o Nordeste. Então, é um entroncamento bastante crucial para a Polícia Rodoviária Federal, onde faz os maiores números de apreensões de entorpecentes e recuperação de veículos roubados ou furtados, Ana. Pois é, Alfredo, a gente fala agora de um outro assunto, porque manobra perigosa quase terminou em um acidente, Alfredo. Um homem com um carro de luxo deu um cavalo de pau e quase atropelou um ciclista. Ele acabou sendo preso. Isso mesmo, Ana. Ontem, no final da tarde, a Rádio Patrulha, o pelotão de trânsito da Polícia Militar e também uma outra viatura de área foi chamada para poder dar apoio ali no bairro Chupiá, onde um homem com um Camaro, um carro importado, estava ali dando vários cavalos de pau, fazendo manobras perigosas, e um ciclista quase foi atropelado. Ciclista esse que ligou para a Polícia Militar, que foi até o local e conseguiram fazer a detenção desse homem. E durante ali esse entrever ali onde os policiais tentavam fazer ali a autuação de trânsito, o homem teria ofertado, segundo a Polícia Militar, dinheiro para ser deixado quieto, esquecer o boletim de ocorrência, mas o mesmo recebeu voz de prisão dos policiais militares, foi levado para a DEPAC, onde foi autuado por conduzir veículo sob efeito de álcool, fazer manobras perigosas e ainda tentativa de suborno quando tentou corromper os policiais militares no final da tarde de ontem, Ana. Lamentável essa situação, né, Alfredo? É outra coisa que a gente também tem visto muito aqui em Três Lagoas, são essas pessoas fazendo isso, essas manobras perigosas, né? Andando em alta velocidade, não respeitando as leis de trânsito, bastante complicado, colocando em risco a vida de outras pessoas, né? Sim, Ana. Em Três Lagoas, parece que a lei acabou no trânsito. Aonde a gente passa, até nas avenidas da área central, o pessoal está empinando moto, andando apenas em um pneu, ou está dando um cavalinho de pau, puxando freio de mão, principalmente nas ruas que acabaram de receber asfalto. Essas ruas que ainda não tem sinalização, não tem um quebra-mola, o pessoal está aproveitando para abusar da velocidade. Ontem mesmo, ali no bairro Parque São Carlos, nós testemunhamos ali, eu e mais um grupo de pessoas, alguns motociclistas que passavam ali a 130 por hora, 140 por hora com as motos, e acreditando que uma simples buzinada na esquina era o suficiente para eles poderem passar com segurança, não se importando de quem era a mão, já que o asfalto era recém-inaugurado, então não tinha ainda sinalização. Outros acabam aproveitando, às vezes é o movimento das ruas, para sair cortando igual doido, jogando moto em frente de carro, carro em cima de caminhão, atravessando preferencial, quem quiser bater que bata,
Infelizmente, está um caos no trânsito, as pessoas não estão respeitando as leis, as ordens, as regras, estão partindo para tudo ou nada, vendo o que pode acontecer. Infelizmente, a gente vê que a maioria das ruas tem sinalização, a maioria das pessoas tiraram carta, foram orientadas como proceder, mas infelizmente acabam partindo aí para o tudo ou nada no trânsito, né? Exatamente, Alfredo. E olha só, obrigada, viu, Alfredo, pela tua participação. A gente tem falado bastante a respeito dessas bicicletas motorizadas que têm feito um barulho infernal na cidade. A Polícia Militar aqui de Três Lagoas e o Departamento Municipal de Trânsito iniciaram um trabalho para proibir o tráfico dessas bicicletas motorizadas irregulares circulando pelas ruas da cidade. Acompanhe a reportagem. Em Três Lagoas tem aumentado o número dessas bicicletas adaptadas com motor e, consequentemente, gerado muitas reclamações devido ao excesso de ruído gerado nas ruas. Bem como da velocidade e a falta de respeito às regras de trânsito. Consideradas artesanais, essas bicicletas possuem artefatos que potencializam a velocidade e não atendem à legislação do Código Brasileiro de Trânsito, como explica o tenente Lauro Santana, da Polícia Militar. Isso, devido ao grande número de veículos artesanais, que essas bicicletas, onde eles acoplam um motor de combustão, são considerados pelo CTB como veículos artesanais, que nem os triciclos e outros veículos produzidos de forma artesanais. Elas, para poder rodarem, elas precisam de algumas normas que o Inmetro solicita e o próprio Detran. E ocorre que esses veículos não têm condições de ser registrados, por isso que estão sendo conduzidos para a parte do Detran por falta de registro e condições de rodar na via. Somente nos últimos dias, a Polícia Militar de Três Lagoas e o Departamento Municipal de Trânsito realizaram a apreensão de 15 bicicletas artesanais. Essas bicicletas que têm esses motores barulhentos, desrespeitando a legislação e também tirando a tranquilidade da população. A Polícia Militar, em conjunto com o DEPTRAN, a gente está fazendo uma operação conjunta e desde a semana passada, onde iniciou realmente a fiscalização e a condução desses veículos, em média de 15 veículos, só a Polícia Militar já conduziu para o pátio do DETRAN. As bicicletas motorizadas, para poderem trafegar, precisam cumprir normas e, em sua maioria, são utilizadas por adolescentes que não têm habilitação. Por ser artesanais, eles não têm o que a legislação determina. Por não medição de ruídos, que é aquele barulho muito. E os meninos não têm. Que normalmente são crianças ou adolescentes que estão conduzindo, então eles não têm noção de regra de circulação, não têm habilitação. Então eles estão, além de se expor muito a vida deles, estão expondo a vida de terceiros. Então a legislação de trânsito determina que, para esses veículos rodar, tem certos requisitos: tem que ter habilitação, tem que ter, tem que ser registrado, tem que ter registro no Inmetro para poder circular. Acontece que nenhum desses veículos estão sendo retirados, eles não têm nem registro, nem licenciamento e nem cadastro no Detran. O secretário-geral da Prefeitura, Gil Alexandre, que tem realizado um trabalho voltado para o trânsito, disse que não são apenas as bicicletas motorizadas que não atendem à legislação de trânsito e que nesse primeiro momento tem sido feito um trabalho mais voltado para a conscientização. É claro que nós já observamos que existem algumas bicicletas, alguns veículos, não só bicicletas, veículos quatro rodas, duas rodas, que apresentam um certo defeito ou fugindo da característica que deveria permanecer correta. Então, nessa semana, nós estamos fazendo toda essa campanha, estamos conscientizando esses condutores para que eles procurem os locais certos para regularizar esses veículos, seja duas ou quatro rodas. Mas, já passando esse período, nós vamos atuar um pouco mais rigorosamente, não é? Porque nós tivemos esse prazo, então nós vamos estar atuando dentro da legislação prevista. De acordo com Gil Alexandre, a Prefeitura já fez um convênio com o Detran para que esses veículos apreendidos sejam levados para o pátio do órgão estadual de trânsito. Já tivemos apreensões por parte da Polícia Militar, já fizeram algumas operações, principalmente no final de semana, já depararam com essas bicicletas que têm um artefato que potencializa a velocidade, e que é algo que é incorreto. Então, hoje, a gente depara com bicicletas aí que está chegando, às vezes, quando nós estamos com o veículo ao lado, de 60 a 70 por hora. Então, é algo incorreto. E fora a questão é que a própria população, ela se perturba pelo som alto desse artefato,
que é um artefato clandestino. Então, a gente alerta a esses condutores dessas bicicletas que estão com esses artefatos para procurarem regularizar. Olha, gente, tá aí, né? Muito importante esse trabalho da Polícia Militar, Departamento de Trânsito, retirando de circulação essas bicicletas barulhentas. Gente, não são as bicicletas elétricas, não, tá? São essas bicicletas que eles colocam, esses motores, são as chamadas bicicletas artesanais. Esse barulho infernal que essas bicicletas fazem, atormentando as pessoas, tirando a tranquilidade, sem contar que coloca em risco a vida das pessoas. A Mariló, inclusive, ela está dizendo, olha, aqui no Jardim Dourado está um inferno essas bicicletas motorizadas, só molecada. E geralmente é molecada mesmo, essa meninada que coloca esse motor nas bicicletas, fazem um barulho terrível e anda a mil, né, aí pelas ruas de Três Lagoas. A Margarete Lopes dizendo, olha, bom dia, Ana, verdade, sábado os loucos estavam insuportáveis aqui no bairro Vila Piloto, na entrada com a mão ali na Alba Cândido, não respeitam, né? Ah, é por isso que é importante esse trabalho da Polícia Militar, a polícia continuar fazendo essas apreensões, mais operações, inclusive já foi até feito aí um convênio com o Detran de Mato Grosso do Sul para que essas bicicletas elétricas sejam levadas para o pátio do Detran. Essas bicicletas, conforme o Tenente Lauro da Polícia Militar disse, não podem circular pelas ruas da cidade, porque não tem registro, são bicicletas irregulares, viu, gente? A Thelma Brum está dizendo, Ana, no geral, essas bicicletas adaptadas ou não, simplesmente não param. E ainda tem os motoristas de carros ao celular. Trânsito caótico. Verdade, viu, Thelma? Tá feio o trânsito em Três Lagoas, né? Infelizmente, as pessoas não respeitam a sinalização de trânsito. É muita barbaridade que tem acontecido no trânsito aqui de Três Lagoas. Agora, há pouco, o Alfredo mesmo falou a respeito de ontem, uma caminhonete, né? Um motorista que estava com a caminhonete dando cavalinho de pau, racha na cidade, muitos acidentes acontecendo. Aí agora vem essas bicicletas, além de colocar em risco a vida das pessoas, ainda causa barulho, né? Tirar o sossego das pessoas. Então, atenção, né? Os pais aí, fique atento aos seus filhos. Quando vê montando essas bicicletas elétricas aí, colocando o motor, é proibido e a polícia tem feito apreensões. 6:48, 6:48. E o aeroporto de Três Lagoas está passando por um processo de redução na oferta de voos, segundo o comunicado da Azul Linhas Aéreas, companhia responsável pela operação no município. Essa medida tem preocupado aí os passageiros que utilizam o transporte aéreo. A reportagem é do Emerson William. O Gabriel costuma pegar voos saindo de Três Lagoas. Ele conta que sempre se planeja antes de viajar de avião, mas pontua que quando há alguma mudança de itinerário, acaba prejudicando a logística. A gente sempre compra voos antecipados, né? Então, devido a essa mudança, com certeza causa um transtorno assim na gente. Eu acho que ele precisa de mais demanda de voos, principalmente não apenas voos apenas para Campinas, mas também voos direto para São Paulo, né? Que eu acho que facilita muito esse translado nosso aí para o grande centro. A Carla observa que uma diminuição na frequência de voos pode forçar passageiros a buscarem outros aeroportos para partidas. E vai dificultando cada vez mais, a pessoa tem que parar Satuba para poder pegar, né? Então, por favor, né? Temos que ficar de olho nisso aí para aumentar a frequência. Três Lagoas precisa, né? Agora aumentando cada vez mais, então se for diminuindo, e aí? Como vai ficar, né? Então precisamos de voos, sim. A Azul Linhas Aéreas tem reduzido a oferta de voos saindo do aeroporto de Três Lagoas. Até o mês de março eram 7 por semana com destino a Campinas, interior do estado de São Paulo. Segundo o comunicado da companhia, para o mês de maio serão, em média, 6 voos por semana. Atualmente, a escala tem sido de 5 voos semanais, com exceção das terças e quintas. Para o mês de maio, os voos dos dias 1, 3, 4 e 5 já estão cancelados e não devem haver voos aos domingos durante todo o mês. Já em junho, não devem haver voos aos sábados. As alterações são por tempo indeterminado. Os horários também foram alterados. Até o final de abril, a partida ocorrerá às 3 da tarde. Aos finais de semana e na terça, 30 de abril, o horário será às 10 da manhã. Para o mês de maio, de segunda a sexta, os voos terão horário de partida às 2 da tarde, exceto no dia 2 e aos fins de semana, que o horário se manterá às 10 da manhã.
Para junho, continua neste mesmo horário, podendo sofrer alterações. Recentemente, a Associação Costa Leste de Artesãos do Mato Grosso do Sul abriu um quiosque com produtos manufaturados pelos artistas no aeroporto. A presidente da associação, Aline Araújo, conta que mesmo com a redução da oferta de voos, ainda não houve impacto negativo nas vendas. Quando teve a alteração de horário de voos, a gente ficou com certo receio, porque antes era todos os dias, agora não mais. Mas esse medo já passou, porque a gente percebeu que o público aumentou, apesar de ser menos tempo de voos aqui em Três Lagoas, a venda não caiu. Pelo contrário, ela até aumentou, porque o público parece que o avião vem até mais cheio. Até porque os produtos que são vendidos de manhã não são os mesmos que são vendidos à tarde. De manhã a gente vende bastante bolachas, café e um pouco de artesanato. E à tarde é mais o artesanato mesmo. Com a oferta sofrendo uma redução constante, uma das alternativas buscadas pela administração é a reforma do aeroporto, que deve ser realizada pelo governo do estado. De acordo com Flávio Tomé, superintendente do Aeroporto Municipal Plínio Alarcon, a expectativa é de que o novo espaço atraia mais investimentos ao transporte aéreo no município. Nós respondemos o governo do estado, falando que a gente tinha interesse para eles poderem vir aqui fazer o estudo. Eles estão fazendo os levantamentos da parte operacional, da parte patrimonial do aeroporto, para ver a viabilidade deles assumindo o nosso aeroporto. Então, eles já estão fazendo essas pesquisas aqui no aeroporto para ver a viabilidade. Então, esse é um ponto. O outro ponto é, nós estamos terminando de desenvolver um projeto que nós estamos encaminhando para a GESUL. O prefeito Ângelo Guerreiro esteve lá junto com o governador, já conseguiu essa verba para a gente conseguir ampliar o aeroporto. Então, nós estamos com essas duas demandas com o governo do estado. Um, a cessão de todo o aeroporto para o governo do estado e também as obras e melhorias bancado pelo governo do estado. O projeto deve ser entregue até o final do mês de maio e a expectativa é de que o estado passe a administrar o aeroporto e inicie a reforma ainda neste ano. Sobre a vinda de novas companhias e uma maior oferta de voos, o superintendente também afirma que as tratativas ainda estão em andamento para oferecer uma proposta de incentivo às companhias. E o governo do estado, para oferecer várias cidades, Dourados é uma cidade fundamental, por ser a segunda cidade do estado. Então, estão tendo um pouco de dificuldade. O governo do estado está tendo essa dificuldade. Então, a gente espera que isso resolva logo também, para a gente conseguir, que o governo consiga viabilizar essas outras companhias para vir aqui para o nosso estado. Então, no caso, precisa destravar Dourados primeiro para depois vir para cá? Não exatamente isso, tá? É que o governo do estado está procurando empresas que queiram explorar o estado. Então, quanto mais cidades tiverem condições, tem um aeroporto que receba voo regular, que hoje aqui no estado quem recebe é Campo Grande, Três Lagoas, Bonito, Ponta Porã e Corumbá. E Dourados, que é a segunda cidade do estado, não tem. Então, quanto mais cidades tiverem, o governo fica com um leque maior para poder oferecer. Torna-se mais atrativo para as empresas. Em nota, a Azul Linhas Aéreas esclarece que a redução faz parte de um processo rotineiro de ajuste à capacidade de demanda, podendo sofrer alterações com aviso por antecedência. 6:54 agora, 6:54. Muito obrigada pela tua audiência, pela tua companhia. Bom dia para você que está interagindo com a gente. Fique à vontade, pode comentar os assuntos que estamos abordando, pode mandar o seu bom dia. Facebook do JP News, Facebook da Cultura e da TVC. Lembrando que estamos ao vivo pela TVC, canal 13.1, pela Rádio Cultura FM 106.5 e pelas nossas redes sociais. Aqui tem várias maneiras de você começar o dia muito bem informado. Eu quero agradecer aqui a audiência dos nossos internautas interagindo com a gente. A Silvana, obrigada, viu, Silvana, pela tua participação. A Lúcia Rosa, o Sil Reis Alexandre, né, Sil Reis? Corinthians perdeu ontem, viu, Sil Reis? Meu São Paulo venceu de 3, viu? O Palmeiras só empatou ontem, Sil Reis tá tirando sarra aqui, mas São Paulo venceu ontem, viu, seu Reis? Vem não, porque o seu Corinthians que perdeu, tá? Quero agradecer aqui a Silvia Helena também, a Thelma Bruna, audiência, né, Thelma? O Francisco Bandeira Carvalho, a Mary Loy na audiência, na sintonia, a Margarete Lopes, né? Inclusive a Margarete falando ali que deveria ter mais fiscalização na Alba Cândido, deixar disponíveis ali agentes para
ver se consegue melhorar o caos que está ali em relação ao desrespeito naquele semáforo que foi recentemente instalado, né, Margarete? O Cícero Flamenguista também na audiência, né, Cícero? Bom dia, obrigada pela audiência. O Flamengo só ficou no 0-0, né? A Lucivânia Rodrigues também na sintonia. A Noemi Medeiros, né, Noemi? Bom dia, lindona. Ela diz, olha, retomando as atividades, graças a Deus. Pois é, né? A Noemi passou aí por um probleminha de saúde, mas já está bem, graças a Deus. Está de volta aqui, já retomando as atividades. Assessora da vereadora Sirlene, obrigada, viu, Noemi, pela audiência, pelo teu carinho. Melhoras, viu? Que Deus te abençoe sempre. Muito obrigada pela audiência. O Ari Costa também na sintonia. Obrigado, Ari. Bom dia para você. A Bia Garcia, a Vilma Catânia, a Thelma Brum, ela diz, olha, o Detran é outro caos, né? Os veículos apreendidos ao ar livre, simplesmente estragando, provavelmente com vários focos de dengue. A gente já falou, inclusive, aqui do atendimento do Detran Três Lagoas, tá complicado, demora no atendimento, falta de funcionários, tá feio o negócio no Detran aqui. Domingos Andrade também na audiência, Cristina Jesus, a Daniele Oliveira na sintonia, Josemara Galbide, bom dia, Josi, obrigada pela audiência, bom café da manhã, a Josi toma café com a gente todos os dias, né, Josi, antes de ir pro trabalho, brigadão. Professora Gedalva Tenório também, sempre na audiência, obrigada, querida professora, pelo carinho, pela audiência, um ótimo início de semana. O Jadir Mercante também na audiência, né, Jadir? Bom dia, viu? Muito obrigada pela audiência, pelo teu carinho, tá bom? Um ótimo início de semana pra você também. A professora Gedalva, ela diz, Ana Cristina, manda um abração. Ai, saiu aqui. Daqui a pouco eu vou mandar um abraço, viu, professora? Acabou saindo da página aqui que eu estava lendo os recados. Deixa eu ver se eu consigo recuperar. Abraço aqui. Então, são vários recadinhos que a gente recebe. Não tô conseguindo achar. Mas daqui a pouquinho, professora, eu volto aqui na página. Saiu, a internet não tá ajudando muito, não. Mas daqui a pouquinho eu continuo interagindo com a nossa audiência, lendo todos os recadinhos que as pessoas estão mandando através do Facebook do JP News, Facebook da Cultura e da TVC. Tem o nosso WhatsApp também para você interagir com a gente. 3509-7500. 3509-7500. Fique à vontade para participar com a gente. Daqui a pouquinho eu continuo a interação e daqui a pouquinho eu volto com mais notícias. A gente tem muitas informações no RCN Notícias desta segunda-feira. Apoio. Estoque Materiais de Construção. Capitão Olinto Mancini, 3.565. Cicobi Metalcred. Faça mais que uma escolha financeira. Simcart. Tudo por você. Hospital Auxiliadora. 104 anos de cuidado com a vida. RCN Notícias. Construir é mais que vender os produtos da sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoque, você encontra todos os materiais que precisa para a sua obra com as melhores ofertas. Estoque Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Fone 3522-0454. Venha construir com a gente! Você já conhece o Simcard, o cartão de benefícios do servidor municipal que veio para fomentar o comércio local. Com o Simcard, os usuários têm diversos benefícios, sem taxas, sem mensalidades ou anuidades. Até 45 dias para pagar, compras parceladas sem juros e aceito em vários segmentos do comércio. Tudo isso para facilitar a vida do servidor municipal, gerando economia, agilidade e segurança. Simcard, tudo por você. Fale com a Simcard, Whats 998686278. Cartão Auxiliadores do Bem, o cartão de descontos do Hospital Auxiliadora para toda a família. Com ele você conta com a assistência de toda a estrutura do hospital. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações, UTI e parcerias em produtos e serviços. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo WhatsApp 99279-6422. Cartão Auxiliadores do Bem. Notícias. Agora 7 horas em ponto, você está acompanhando o RCN Notícias e eu quero falar para você sobre Estoque Materiais de Construção.
onde o seu sonho pode se tornar realidade. A Estoque tem tudo, mas tudo mesmo em materiais de construção, acabamento. E, olha, a Estoque Materiais de Construção vai transformar a sua casa em um verdadeiro lar. E aproveite, então, não perca tempo, não perca essa chance aí de ganhar a Casa dos Sonhos. É agora, em outubro, o Grupo RCN vai e a Estoque Materiais vão juntos sortear uma casa completa para você e para sua família. Para participar, é só comprar na Estoque Materiais de Construção, preencher o cupom virtual e concorrer à Casa dos Seus Sonhos. A Estoque Materiais de Construção e Casa dos Seus Sonhos, que pode ser sua. Estoque Materiais de Construção, onde seus projetos se tornam realidade. A Estoque fica na Capitão Olinto Mancini, 3565, pertinho do Cristo. Ana? 7:01 agora, 7:01. Bom dia, muito obrigada pela tua audiência, pela tua companhia. Achei que o recadinho da professora Gedal, ela diz, Ana, manda um abração para as três Marias, filha da assistente social Elisete, né? As três Marias que é ouvinte nossa, elas fazem questão de acompanhar o RCN Notícias antes de ir para a escola, né? Beijão, então, para as três Marias, filhas aí da Elisete, né? Elisete Quintino. Obrigadão, viu, professora, pelo recadinho. O Roberto Oliveira Nascimento também na audiência. Muito obrigada, gente, a todos vocês. Fique à vontade, pode interagir com a gente, pode mandar o seu bom dia, pode comentar os assuntos que estamos abordando. A gente fala agora sobre o cartório eleitoral, viu, gente? Sobre o atendimento do cartório, porque o cartório eleitoral de Três Lagoas ampliou os dias e os horários de atendimento devido à aproximação do prazo final para o fechamento do cadastro eleitoral. Para os eleitores terem facilidade no atendimento, a Justiça Eleitoral de Mato Grosso do Sul determinou que os cartórios eleitorais e as centrais de atendimento ao eleitor atendam em regime de plantão no período de 20 de abril a 8 de maio. Em Três Lagoas, o cartório eleitoral começou a funcionar em horário especial neste sábado. Alguns eleitores já compareceram para regularizar o título. Vale ressaltar que quem não regularizar o título não poderá votar nas eleições deste ano. Isso, o cadastro ele precisa ficar estável, né? Então, todo ano eleitoral tem um prazo para que as pessoas façam as transferências, as revisões, tudo que impacte alguma mudança no cadastro. E o prazo esse ano é 8 de maio. Então, de hoje até o dia 8, o cartório vai estar aberto de 8 às 13 aos sábados. No domingo da véspera também e no 1º de maio também estará aberto nesse horário das 8 às 13. A procura pela regularização ainda está baixa, mas a chefe do cartório eleitoral orienta os eleitores para não deixarem para o prazo final. Nós temos um atendimento bastante regular, todos os dias, ele tem aumentado, né, do final do ano passado para cá, mas nós gostaríamos que estivesse ainda maior, porque quanto mais as pessoas se anteciparem, menos fila, menos tumulto nos últimos dias. Em Três Lagoas, mais de 4 mil títulos estão cancelados. A chefe do cartório explica quais motivos levaram a esse cancelamento. A pessoa que quer transferir o domicílio eleitoral e a pessoa que não fez o cadastramento biométrico ou que deixou de votar e justificar em três eleições e nessa situação ela vai estar com o título cancelado. Então, essas pessoas que devem vir, ou as que precisam regularizar mesmo, alterar algum dado, casou, mudou de nome, a pessoa que queira incluir o nome social também, ela pode vir. Qualquer alteração no cadastro, ela é até esse prazo de 8 de maio. A gente tem visto que pela internet as pessoas conseguem verificar se o seu título está ok ou não, né? Sim, pela internet ela já consegue olhar a inscrição dela como está, pode baixar o e-título também e ver toda a situação dela como é que está. Agora, para regularizar, só no cartório. Se a pessoa já tiver a biometria cadastrada, ela consegue fazer pela internet. Mas se ela ainda não tiver, ela precisa comparecer ao cartório. Dona Maria José está morando em Três Lagoas há um ano e aproveitou o sábado para fazer a transferência do título. Foi para Tiferi, né? Tô de Pernambuco, há um ano que eu estou aqui. Aí eu vim para Tiferi para aqui. Seu Josué da Silva é caminhoneiro e também aproveitou o sábado para regularizar o título. Para regularizar o título, né? Porque a gente tem que andar com ele em dias. Então, ainda mais a gente trabalha, né? E agora está
está tendo essa oportunidade, então vim regularizar. Você não votou nas últimas eleições? Isso, por causa que eu sou caminhoneiro, né? Então a gente teve que agora vim aqui para regularizar. O senhor pretende votar esse ano? Por sim, que agora eu estou aqui, né, perto. É isso, gente. Então, quem precisa regularizar o título é só comparecer ao cartório eleitoral. Está funcionando em horário especial, inclusive durante a semana, ficando aberto até mais tarde e aos sábados também, tá, gente? Feriado também, dia 1º de maio vai ser feriado. O cartório vai estar aberto, isso para atender os eleitores que não regularizaram o título. Então, quem estiver com o título irregular... não vota nas eleições, tá? Tem que fazer o cadastro biométrico, quem não fez transferência ainda dá tempo, quem vai tirar o primeiro título também. Então, se você quer votar nessas eleições, quer estar em dia com a Justiça Eleitoral, compareça ao cartório eleitoral. Lembrando que, independente se você vai votar ou não, vai justificar o seu voto, em muitos locais se faz necessário estar com o título em dia, tá? Muitas empresas exigem, né, o título em dia, enfim, para uma série de situações você precisa estar com o título de eleitor regularizado. 7:06, 7:06. Eu quero agradecer a audiência da Josi Mendes. Ela diz: bom dia, Ana. Ali na Jari Mercante, os motoristas estão andando na contramão da avenida. Está bloqueado para o conserto do asfalto e ainda vai acontecer acidentes ali. O meu esposo quase bateu o carro ali, um motorista entrou com tudo na contramão e quase bateu de frente com o meu marido. E detalhe, ainda xingou e ficou bravo. Infelizmente, né, Josi? Muito desrespeito ao trânsito, né? As pessoas ainda ficam bravas, estão erradas, chamam a atenção, elas acham ruim, ainda xingam, né? Nesse caso aí, ó, atenção, né, os agentes de trânsito, dá uma verificada ali, polícia militar reforçar, né, a sinalização ali na Jari Mercante, ter mais agentes ali constantemente para evitar aí acidentes, né? Ali está interditado por conta de obras e o pessoal, os motoristas transitando na contramão. Obrigada, viu, Josi, pela tua participação. Vamos torcer para que melhore, né? Agora são 7:07, 7:07. A gente fala agora sobre educação, porque as crianças matriculadas no Centro de Educação Infantil passam a contar com mais proteção às doenças transmitidas pelo mosquito Aedes aegypti. Repelentes foram adquiridos pela Prefeitura de Três Lagoas e já estão sendo distribuídos nas unidades. A reportagem é do Israel Espíndola. Em uma ação inédita e de enfrentamento ao combate ao mosquito Aedes aegypti, que a Prefeitura de Três Lagoas adquiriu mais de 3 mil repelentes para os centros de educação infantil do município. A inclusão de repelentes no projeto da Rede Municipal de Ensino, em parceria com a Secretaria de Saúde, tem por objetivo promover a prevenção e proteger as crianças de doenças provocadas pelo mosquito, como a dengue. A secretária de Educação, Ângela Brito, explica como a ação ocorrerá na prática. Isso tem feito uma diferença, né? Porque você sabe que a maioria dos nossos centros de educação infantil ficam na periferia, né? E aí, com essa chuva, né? Muito pernilongo também, o mosquito da dengue que está aí nesse meio, né? Então, sendo assim, foi muito bem recebido, né, pelas gestoras, pelos pais, mas o que a gente quer é ter a criança como prioridade e saudável nos nossos centros de educação infantil. De acordo com o último boletim divulgado pelo setor de vigilância epidemiológica da Secretaria Municipal de Saúde, em Três Lagoas já foram notificados 1.113 casos de dengue entre janeiro e abril deste ano. Deste total, 73 moradores foram confirmados com a doença. Outra doença transmitida pelo mosquito Aedes aegypti é a chikungunya. 16 casos foram confirmados neste ano. Todos os centros de educação infantil de Três Lagoas receberam o repelente, que são passados nas crianças durante o horário de aula. Além do repelente, essas crianças também recebem educação de enfrentamento à dengue. Tudo que a criança aprende dentro da sala de aula e repassa em casa. Tá duvidando? Veja o depoimento dessa galerinha. Eu aprendi sobre, eu falei pra minha mãe: mãe, não deixa a água parada porque o mosquito pica. Fala pra minha mãe tirar a água fora, chega de dengue. Eu aprendi não deixar a água parada e tomar. Não deixa água parada
e ela não deixa. O combate contra o mosquito Aedes é de todos e começa desde pequeno. No Centro de Educação Infantil Jardim das Acácias, todas as crianças recebem orientação de forma lúdica, mas eficaz no combate ao mosquito, como pontua a diretora Marcelina Ferreira. Sim, com certeza, né? É um assunto que está bem em alta, né? Recentemente, principalmente aqui na nossa cidade, temos vários casos de dengue. Nós temos feito essa conscientização com as nossas crianças. Conscientizando as nossas crianças, né? Nós conscientizamos também a nossa comunidade, as nossas famílias. Então, assim, as professoras estão desenvolvendo projeto, né, relacionado à dengue. Nós também tivemos uma parceria com a saúde, que eles vieram aqui, fizeram uma campanha, né, tiveram palestras, contação de história com fantoches, tudo realmente adaptado para a faixa etária das nossas crianças. E eles amaram, participam bastante. E leva para casa, né? Principalmente porque quando a gente questiona eles a questão, eles falam: ah, ô tia, lá em casa, né, tinha uma água parada e eu já falei para minha mãe. Então, assim, eles realmente se empoderam desse assunto, né, e tomam para si essa conscientização e levam para nossa comunidade. É de responsabilidade de cada pessoa ações simples, como eliminar copinhos plásticos, tampas de refrigerantes e sacos abertos que possam acumular água. E neste cenário, as crianças são as principais conscientizadoras. As nossas crianças são as nossas maiores conscientizadoras lá fora, né? O que a gente não consegue atingir daqui de dentro, eles atingem para nós lá fora. E se você ainda não se conscientizou que o combate à dengue, fique atento ao recado. É, Thaíne, é muito importante esse trabalho, tem que trabalhar mesmo com as crianças, começar na base, né? E as crianças colaboram muito, chegam em casa, sempre conversa com os pais, fala com os pais. É uma maneira também de ajudar no combate aí à dengue. 7h12, a gente começou o jornal falando sobre essas bicicletas motorizadas, né? A Polícia Militar de Três Lagoas já realizou a apreensão de 15 bicicletas motorizadas, essas bicicletas artesanais. E a Maria Odete Gonçalves mandou um recadinho pra gente através do WhatsApp da Cultura e da TVC. Ela diz: bom dia, Ana, aqui no Santa Luzia está um inferno de bicicletas e motos barulhentas. Obrigada. Vamos pedindo aí para a Polícia Militar, né, intensificar as fiscalizações aí no Santa Luzia também. Olha aí, mais pessoas reclamando dessas bicicletas barulhentas e a polícia tem feito a apreensão. Ah, quem mais mandou recadinho aqui para a gente também, falando sobre o trânsito? Acho que foi deixa eu ver aqui o recadinho. Pessoal falando ali da Maria Guilhermina Esteves, a Lília Matos, né, Lília? Ela disse que ali na Maria Guilhermina Esteves está um caos, né? Está precisando de mais sinalização. Infelizmente, as pessoas não respeitam a sinalização que tem e, segundo ela, precisa aumentar um pouco mais a sinalização ali no local, porque muitos acidentes têm acontecido na rua Maria Guilhermina Esteves. Obrigada, viu, Lília, pela tua participação. 7h13, nós vamos ao intervalinho. Na sequência, a gente volta para falar da Semana de Educação. Daqui a pouquinho, a gente vai conversar ao vivo com a presidente do Sinted, a professora Maria Diogo, que vai dar mais detalhes das ações. Apoio. Estoque Materiais de Construção. Capitão Olinto Mancini, 3.565. Cicobi Metalcred. Faça mais que uma escolha financeira. Sincart. Tudo por você. Hospital Auxiliadora. 104 anos de cuidado com a vida. RCN Notícias. Ei. Qual é o seu maior sonho? Eu quero um cantinho pra chamar de meu. Não quero mais me preocupar com aluguel. Eu quero a chave da minha felicidade. Eu não quero perder essa oportunidade. Imagine você tendo a sua casa própria. Agora pare de sonhar e participe da maior promoção que Três Lagoas já viu. Estoque Materiais de Construção e Tintas Velutex apresentam... Promoção,
casa dos sonhos, a casa dos meus sonhos. Compre nas empresas parceiras, preencha o cupom virtual e concorra a chaves que podem abrir a casa dos seus sonhos. Atenção para as empresas participantes: Casa das Cores, Rede de Postos Sete Mares, Instituto Visão Solidária, Casas Alea, Morena Mulher, Cicobi Metalcred, Leituga Saúde, Loteamento AT, Casa dos Sonhos, Grupo RCN. Venha conhecer o Cicobi Metalcred, a cooperativa que apoia seu negócio. Fundada em 2001 e em 2008 passou a fazer parte do sistema Cicobi. O Cicobi Metalcred fez história incorporando outras 12 cooperativas e apoiando seus cooperados. Soluções em crédito inovadoras e expansão das suas unidades. Chegamos em Três Lagoas em 2017 e não medimos esforços contribuindo para o desenvolvimento e prosperidade de seus cooperados. Venha nos conhecer na Rua Doutor Munir Tomé, 764, e faça mais que uma escolha financeira. Você já conhece o Sincard, o cartão de benefícios do servidor municipal que veio para fomentar o comércio local. Com o Sincard, os usuários têm diversos benefícios, sem taxas, sem mensalidades ou anuidades. Até 45 dias para pagar, compras parceladas sem juros e aceito em vários segmentos do comércio. Tudo isso para facilitar a vida do servidor municipal, gerando economia, agilidade e segurança. Sincard, tudo por você. Fale com a Sincard, WhatsApp 998686278. Cartão Auxiliadores do Bem, o cartão de descontos do Hospital Auxiliadora para toda a família. Com ele você conta com a assistência de toda a estrutura do hospital. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações, UTI e parcerias em produtos e serviços. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo WhatsApp 99279-6422. Cartão Auxiliadores do Bem. Notícias. Agora são 7h17, 7h17. Agora nós estamos recebendo aqui nos nossos estúdios a presidente do Sindicato dos Trabalhadores em Educação de Três Lagoas, o Sinted, professora Maria Diogo. Vamos falar da 25ª Semana Nacional em Defesa e Promoção da Educação Pública, que acontece de hoje, dia 22 de abril, até o dia 26. Professora Maria Diogo, bom dia, obrigada pela presença, seja bem-vinda. Bom dia, quero dar um bom dia especial aqui aos trabalhadores e trabalhadoras em educação de Três Lagoas e Selvir, e a nossa população, toda a sociedade civil. Dizer que é um prazer estar com você aqui, Ana Cristina, para a gente falar um pouco de educação, falar sobre a 25ª Semana Nacional de Promoção e Defesa da Escola Pública, né? Um momento especial que é marcado sempre, todo ano, no mês de abril, pela nossa Confederação Nacional dos Trabalhadores de Educação, que promove isso, e os sindicatos estaduais e municipais se somam a essa luta com todas as pautas pertinentes à educação. Por exemplo, essa é uma pauta que vai tratar especificamente do Plano Nacional de Educação como política de Estado e as urgências da educação pública brasileira. Mas falar sobre o novo Plano Nacional de Educação, não tem como a gente deixar de falar um pouco sobre o atual Plano Nacional de Educação. Não sei se você sabe, e se os pais sabem, né, se as pessoas que estão aí nas nossas entidades educacionais e estudantis sabem, mas o Plano Nacional de Educação é o documento norteador da educação pública brasileira, né? Então, assim, tem metas a serem cumpridas, tem estratégias a serem cumpridas, tem pontos que são fundamentais, como acesso, permanência, sucesso escolar, como sistema, a criação de um sistema nacional articulado de educação no país, financiamento público, formação e valorização dos nossos profissionais da educação, gestão democrática. E nesse último Plano Nacional de Educação traz uma pauta super, super importante, que é a questão da biodiversidade, né? E de toda essa questão ambiental que o país atravessa, e a importância de que essa pauta adentre realmente o universo escolar por meio dos nossos professores e professoras,
para que conscientizem nossos alunos e nossos alunos sobre a importância da preservação da pauta ambiental. Interessante. E para essa semana em Três Lagoas, o que está previsto? Professor, vocês programaram o quê? Como que vai ser essa ação? Olha, nós fizemos uma programação, embora Campo Grande, a FETEMES, tenha toda uma programação, nós fizemos uma programação meio que híbrida com a FETEMES, né? Então, agora de manhã nós estamos aqui com você, falando um pouquinho sobre essa semana. E às 10h30 nós estaremos também no outro órgão de imprensa. Estamos aguardando chegar o nosso material da aula da cidadania e o quadro verde. Por quê? Porque dessa vez a CNTE e a FETEMES focou, na verdade, essa Semana Nacional de Educação para que a gente leve esse material para dentro das unidades de ensino. Ensine aos nossos alunos e alunas o que é o Plano Nacional de Educação, como ele foi construído, né? Por que está findando o atual Plano Nacional de Educação e vai entrar no Congresso Nacional o novo Plano Nacional de Educação? Por que há uma disputa entre o atual Plano de Educação e o novo Plano de Educação que ainda vai adentrar o Congresso Nacional? Eu não sei se você sabe, mas tem um projeto-lei pedindo para que se prorrogue o atual Plano Nacional de Educação, quando nós fizemos todos aqueles debates que você acompanhou nas esferas municipais, estaduais, e fomos na Nacional em janeiro, né? Nós tivemos a oportunidade de participar da Nacional em janeiro. E com isso, nós articulamos uma pauta para essa semana, né? Hoje à noite nós temos uma live pela FETEMES, né? Amanhã nós estaremos indo nas unidades entregando esse material, conversando com os professores, com os coordenadores, para fazer com que de fato seja trabalhado esses temas que são tão importantes na sala de aula, inclusive alguns temas transversais, que é a questão do bullying, a lei Maria da Penha, enfim, a questão do racismo, a questão LGBTQIAP+, né? Enfim, algumas questões também que estão pautadas dentro de uma das metas do novo Plano Nacional de Educação. Na quarta-feira, nós teremos uma mobilização de rua em Campo Grande, né? Uma grande mobilização de rua, não só com todas as entidades educacionais, com todos os sindicatos, mas com as entidades estudantis e com os movimentos sociais. Vai ser um grande ato em Campo Grande. Em Brasília também estará acontecendo concomitantemente um ato. E na quinta-feira, aqui em Três Lagoas, nós teríamos até amanhã, aliás, uma fala na tribuna na Câmara Municipal, porém foi desmarcada a sessão da Câmara. Né, me parece que foi transferida para o dia 29. Então, nós vamos dia 29, embora não estejamos na Semana Nacional da Educação Pública, como foi desmarcado, seria amanhã, nós estaremos lá fazendo a leitura de um documento, entregando o documento norteador do novo Plano Nacional de Educação e inserindo também as pautas estaduais e as pautas municipais. Afinal de contas, Ana Cristina, estamos entrando aí num ano eleitoral. Né? E nada mais justo que nesse ano eleitoral a gente de fato coloque e pontue tudo que a gente pensa sobre a educação pública brasileira, mas sobretudo a gente pontue o que a gente pensa sobre a educação três-lagoense, de Selvíria e principalmente da nossa rede estadual de ensino. Né? Então, você sabe, a gente está com você aqui há quanto tempo, é uma luta permanente. Né? As pessoas muitas vezes acham assim, temos uma lei de piso para 20 horas em Três Lagoas. Esse ano, na mesa de negociação, foi colocado para nós a possibilidade até de revogação da lei do piso nacional de 20 horas que nós temos em Três Lagoas, que é o diferencial no estado de Mato Grosso do Sul. Assim como apenas a rede estadual e Campo Grande tem uma lei de piso para 20 horas, Três Lagoas também tem uma lei de piso para 20 horas. Mas conseguimos manter, até porque há um resíduo que vai até o ano que vem e esperamos sentar com quem ganhar as próximas eleições para refazer essa lei, dar continuidade até chegar à integralização de um piso de 20 horas. E você acompanhou também nos últimos dias a nossa luta, né, pela valorização dos trabalhadores administrativos da educação. E, infelizmente, nós não conseguimos o que nós tanto lutamos na rua, né? Naquele dia de paralisação, que foi um dia, eu acho que foi um dia atípico em Três Lagoas, porque há quanto tempo a gente não viu uma paralisação, e principalmente uma paralisação dos administrativos, demonstrando de fato a insatisfação,
né? Com a falta de valorização desde 2017, né? Porque em 2017 eles trabalhavam 6 horas, passaram para uma jornada de 8 horas e desde então não houve uma contrapartida na carreira, né? E como eu sempre digo, nós lutamos por carreira, nós não lutamos por penduricalhos, por adicionais, por abonos. Porque depois da reforma da Previdência, principalmente, quando chegar lá no final da vida, né, no final da sua vida laboral, o que vai valer é a consistência do piso que você traz enquanto carreira, né? Mas mesmo assim, né, ficou ainda uma brecha para que a gente pudesse sentar ainda nesse segundo semestre e tentar rediscutir a carreira dos administrativos. E é esse o nosso foco. Nós vamos continuar com esse foco, independente de quem esteja no poder, porque eu digo sempre que governos são transitórios, mas nós, os trabalhadores e trabalhadoras em educação, permaneceremos sempre aqui, porque a nossa luta é contínua, é longa, mas a gente tem uma persistência que é algo inerente a cada um de nós. E o Sinted é um sindicato muito forte, preparado para isso, né? Muitas conquistas ocorreram devido ao Sinted. A gente acompanha a luta aí do sindicato há mais de 30 anos e sabe o quanto que os profissionais de educação ganharam graças ao trabalho desse sindicato, né, professora? Sim, e a nossa luta é tão grande, né, Ana Cristina? Porque muitas vezes quando a gente vem aqui falar, por exemplo, de uma pauta que aparentemente parece ser uma pauta nacional, mas não é uma pauta nacional. É uma pauta municipal e é uma pauta estadual. Porque quando a gente fala, por exemplo, de financiamento público da educação, quando a gente luta tanto por financiamento, por 10% do PIB de investimento na educação, por um Fundeb mais robusto, por mais recursos na educação do pré-sal, a gente luta de fato para ver o que está acontecendo em Três Lagoas. O novo PAC, né, que foi determinado pelo governo federal aí nos últimos dias, ele está avaliado em 45 bilhões aí pelo país afora. E em Três Lagoas, vem pelo governo federal, que é uma obra do governo federal, do governo Lula, um centro de educação infantil e uma escola de tempo integral. Isso também fomenta a formação, a valorização dos nossos profissionais. Isso faz com que não só os nossos alunos tenham acesso, mas os nossos profissionais da educação também. Essa é uma luta nossa também. É uma luta para que Três Lagoas tenha mais centros de educação infantil, para que se reduza o número de vagas na educação infantil, onde é o nosso gargalo, né, aqui em Três Lagoas. E, de fato, a gente consiga cada vez mais efetivar os nossos profissionais da educação, sejam do grupo magistério ou do grupo administrativo, nesse último concurso vigente, até porque nós conseguimos uma prorrogação esse ano, acredito que até o final do ano, né, ou até julho, saia novas posses das vagas remanescentes, continuamos na luta, continuaremos sempre, essa é uma pauta nossa permanente. E quando a gente vê também, eu acho que um outro ponto muitíssimo importante é a questão da reforma do ensino médio, né? A reforma do ensino médio, que no governo Temer veio para uma medida provisória, depois se transformou em lei, que está no Congresso ainda, com alguns imbróglios que precisam ser ajustados, por exemplo, acabar com o notório saber, que é aquela pessoa que não é habilitada a adentrar o espaço escolar e poder dar aula para o seu filho, para sua filha, para o seu primo, para sua prima, enfim. Então, assim, são questões que precisam ser pontuadas, aumentar a carga horária da formação geral básica, porque o que aconteceu ao longo desses últimos anos? Os alunos da escola privada continuaram tendo a mesma formação geral básica, mas os alunos da educação pública foram preteridos em relação a essa formação geral básica e foi inserido os tais dos itinerários formativos que, na verdade, não ajudam os nossos alunos a, de fato, poderem estar ingressando numa universidade pública, né? Então, assim, a gente luta por uma educação pública, né? A gente quer que essa educação pública seja feita de uma maneira coordenada e articulada, né? Por isso que a gente luta tanto nesse novo Plano Nacional de Educação, por um sistema nacional de educação articulado, mas que seja articulado, mas que, embora haja uma articulação, ele tenha olhares diferentes para as diferenças regionais, né? Nesse país continental que a gente vive aqui,
chamado Brasil. Maravilha, professora, quero agradecer pela tua presença, né? Boa sorte para vocês nessa semana, né? Que nossa educação possa continuar alavancando, crescendo, tendo mais melhorias, que a gente sabe da importância da educação para a formação de todo cidadão. Obrigada pela presença, viu? Eu quero agradecer, quero convocar todos os trabalhadores e trabalhadoras em educação para estar no dia de hoje repostando todas as nossas mídias que nós colocarmos nos nossos grupos, nas nossas redes, Insta, Twitter, Facebook, grupos de WhatsApp, e convidar também a Ana Cristina, porque nós temos uma programação bem interessante na sexta-feira, que vai ser uma live que nós vamos fazer ao vivo. Eu, a professora Yasmine, o professor Eltinho e o professor Alan, que estivemos em Brasília na CONAI Nacional, vamos estar falando sobre o novo Plano Nacional de Educação. Então é um momento importante, não só para a classe acadêmica, para quem é da educação, mas para a população de um modo geral, que vai ter a oportunidade de assistir a gente falar um pouquinho sobre o que é o Plano Nacional de Educação e a importância dele nesse contexto político, social e econômico que nós estamos vivendo. Então, quero conclamar a todos os trabalhadores e trabalhadoras que estejam conosco nessa semana, que é uma semana onde a gente luta pelo Plano Nacional como uma política de Estado e não como uma política de governo. Muitíssimo obrigado, Ana. Sempre à disposição, professora. A gente conversou ao vivo com a presidente do Sindicato dos Trabalhadores em Educação de Três Lagoas e Selvíria, professora Maria Diogo, falando desta 25ª Semana Nacional em Defesa e Promoção da Educação Pública. 7h31, vamos ao intervalinho e a gente já volta com mais informações. Apoio. Estoque Materiais de Construção. Capitão Olinto Mancini, 3.565. Cicobi Metalcred. Faça mais que uma escolha financeira. Sincart. Tudo por você. Hospital Auxiliadora. 104 anos de cuidado com a vida. RCN Notícias. Ei. Qual é o seu maior sonho? Eu quero um cantinho pra chamar de meu. Não quero mais me preocupar com o aluguel. Eu quero a chave da minha felicidade. Eu não quero perder essa oportunidade. Imagine você tendo a sua casa própria. Agora pare de sonhar e participe da maior promoção que Três Lagoas já viu. Estoque Materiais de Construção e Tintas Velutex apresentam... Promoção, Casa dos Sonhos, a casa dos meus sonhos. Compre nas empresas parceiras, preencha o cupom virtual e concorra a chaves que podem abrir a casa dos seus sonhos. Atenção para as empresas participantes. Casa das Cores. Rede de Postos Sete Mares. Instituto Visão Solidária. Casas Alea. Morena Mulher. Cicobi Metalcred. Leituga Saúde. Loteamento AT. Casa dos Sonhos. Grupo RCN. Construir é mais que vender os produtos da sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoque, você encontra todos os materiais que precisa para a sua obra com as melhores ofertas. Estoque Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Fone 3522-0454. Venha construir com a gente! Venha conhecer o Sicoob Metalcred, a cooperativa que apoia seu negócio. Fundada em 2001 e em 2008 passou a fazer parte do sistema Sicoob. O Sicoob Metalcred fez história incorporando outras 12 cooperativas e apoiando seus cooperados. Soluções em crédito inovadoras e expansão das suas unidades. Chegamos em Três Lagoas em 2017 e não medimos esforços contribuindo para o desenvolvimento e prosperidade de seus cooperados. Venha nos conhecer na Rua Doutor Munir Tomé, 764, e faça mais que uma escolha financeira. Cartão
Auxiliadores do Bem, o cartão de descontos do Hospital Auxiliadora para toda a família. Com ele, você conta com a assistência de toda a estrutura do hospital. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações, UTI e parcerias em produtos e serviços. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo WhatsApp 99279-6422. Cartão Auxiliadores do Bem. RCN Notícias. Agora são 7 horas e 35 minutos. Quero falar para você, porque está todo mundo participando, você também tem que participar da promoção Casa dos Sonhos. Isso, meu amigo, é muito fácil, viu? É só comprar nas empresas que são parceiras da promoção. Você vai, a hora que vai pagar a conta lá no caixa, lá você vai ver o QR Code, pega o seu celular, você escaneia e pronto. Você já vai preencher ali um cupom virtual, concorrer a chaves que podem abrir a Casa dos Sonhos. Você pode, inclusive, conferir o regulamento, tirar suas dúvidas no rcn67.com.br/Casa dos Sonhos. A internet dessa Casa dos Sonhos já está garantida. Quando você entrar na Casa dos Sonhos, que está em, já inclusive vai estar mobiliada, prontinha para morar, vai ter internet. E essa internet vai ser da DMS Fibra, que é a melhor internet de Três Lagoas. Ah, também vai ter energia solar, isso mesmo. Energia solar, energia limpa, sustentável, energia solar da Ener3. Promoção Casa dos Sonhos é mais uma do Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença. Ana? 7 horas e 36 minutos, 7h36. Olha, gente, tá complicada a situação na MS-320, hein? Ontem, 3 carretas atolaram lá na MS-320, essa rodovia que dá acesso para o Alto Sucuriú. A gente recebeu, inclusive, vídeos aí, fotos, viu, Totó, da MS-320, os moradores reclamando da situação. Olha aí esse vídeo que a gente recebeu dos moradores ali da MS-320. Ontem, 3 carretas atolaram ali e hoje pela manhã também, inclusive ônibus escolar, gente, ônibus escolar atolando, não conseguindo transitar pela MS-320, essa rodovia que dá acesso para o Alto Sucuriú, e está complicada a situação ali. A gente vai pedindo para a AGESU, que é a Agência Estadual de Empreendimentos e Gestão aqui de Mato Grosso do Sul, responsável pela manutenção da rodovia, dar uma verificada ali, porque aumentou muito o movimento de veículos na 320, principalmente de carretas transportando celulose, muitas carretas desviando, inclusive, do pedágio ali da MS-112. Com isso, muitos veículos estão passando pela 320. E aí está acontecendo tudo isso. Olha, situação da MS-320, parte dela foi pavimentada, né? Parte da 320 recebeu asfalto, só que tem um restante ainda que é de terra. O governo do estado deve, inclusive, autorizar mais um trecho de pavimentação dessa rodovia da MS-320. A gente vai entrar em contato com a AGESU para verificar aí o que pode ser feito para melhorar para as pessoas que moram na zona rural, tá bom? Quero agradecer a Mara Belchior por ter nos enviado, inclusive, essas imagens. Obrigada, viu, Mara? 7h38 agora, 7 horas e 38 minutos. E atenção, gente, você que quer ter uma vida mais ativa, mais saudável, viu? A Sejuvel, aqui de Três Lagoas, a Secretaria da Juventude, Esporte e Lazer, ela abriu inscrições para o treino funcional. As aulas são gratuitas. O repórter Israel Espíndola tem mais informações para a gente sobre o assunto. Ginásio Poliesportivo Professor Eduardo Milanes. É aqui o cenário onde acontece a ginástica funcional que é oferecido pela Sejuvel, claro, a Prefeitura de Três Lagoas. Sobre este assunto eu vou conversar com o professor de Educação Física, Denis Miranda. Professor, está com vagas abertas. Isso, bom dia. Começaram, a gente abriu novas vagas, né? Já são turmas existentes, são uma turma, uma média de 30 alunos. Agora a gente decidiu estender um pouquinho mais, 15 vagas para cada turma. Professor, para quem que é, para quem serve essa ginástica? Qual a idade pode vir fazer aqui esse funcional? O
treinamento funcional e o treinamento funcional adaptado são exercícios que a gente tenta fazer no cotidiano, simulando subir, descer, agachar, pular, coisas corriqueiras que a gente usa e de forma orientada a gente faz o exercício para ter um melhoramento desse condicionamento, para no dia a dia estar fazendo essas atividades, como subir, descer, agachar, pular. E a partir de qual idade pode fazer esse exercício? 18 anos, né? Tem que ser maior de 18, e a gente tem a turma adaptada, que é o dos 60 mais, que são, é o pessoal da melhor idade. Então, nas segundas, quartas e sextas, aqui no período da manhã, 7h30 às 8h30 a gente atende o pessoal de mais de 18, e a partir das 9 às 10 é o 60 mais e pessoas especiais ou com comorbidades, com limitações, que a gente faz um treino mais brando, um treino adaptado. Agora, professor, nós já viemos aqui contar a história de outras mulheres, né, já que são, elas são a maioria, dos benefícios. Gostaria que o senhor fizesse o convite para essas pessoas que ainda não acreditam aí que o esporte pode mudar a vida das pessoas. Sim, o exercício físico orientado muda muito as pessoas. A gente tem vários relatos aqui, eu sempre acompanho, até porque eu estou com elas a grande maioria há 2 anos. Melhora do condicionamento, consegue amarrar um sapato, consegue até levantar um galão de água para trocar, pegar um botijão de gás. A pessoa consegue caminhar mais, consegue ter um pouco mais de qualidade de vida, porque ela consegue fazer as coisas e isso é importante. Aqui a gente prioriza a saúde, o bem-estar, a qualidade de vida. Então, são exercícios visando isso, a saúde, a melhora do condicionamento e a melhora da vida das pessoas mesmo. Tá certo, professor Denis, obrigado pelas informações. Lembrando que a ginástica funcional é para ambos os sexos, masculino e feminino, apesar de que elas que dominam, né? E as inscrições podem ser feitas lá no ginásio professora Cacilda Acre Rocha, onde fica a sede da Sejuvel. Volto aos estúdios. Obrigada, Israel, pela tua participação. 7h41, 7h41. E na Viela, gente, Viela Miguel Amado, aqui no bairro Vila Nova, está minando água, né? Olha aí, a gente recebeu as fotos aí, está vazando água, minando água aí na rua. A gente já encaminhou para o gerente regional da Sanesul em Três Lagoas, o Adilson Bahia. Ele disse que já está mandando uma equipe lá para verificar. Obrigada, viu, Adilson? 7h41, e o Hospital Auxiliadora está participando de uma campanha que pretende arrecadar gelatina que deve beneficiar no tratamento de pacientes com câncer. O repórter Emerson William tem mais informações. Uma campanha de arrecadação de gelatinas está sendo organizada por setores de entidades públicas aqui do município de Três Lagoas. Essas gelatinas vão ser doadas aqui para o Hospital Auxiliadora para auxiliar no tratamento do combate ao câncer. Sobre este assunto, nós vamos conversar com a Priscila Noia, que é responsável técnica pelo setor de oncologia aqui da instituição, que vai falar para a gente sobre a importância dessa campanha de arrecadação. Priscila, conta para a gente como é importante arrecadar gelatinas aqui para o Hospital Auxiliadora. Olá, as gelatinas, elas são opção, né, porque os pacientes em tratamento quimioterápico, eles sentem muita náusea, vômito, boca seca, e a gelatina, por ser uma opção leve, refrescante e de fácil digestão, então os pacientes têm uma aceitação muito melhor em relação a esses alimentos. Mas assim, ele não pode ser utilizado como única fonte de alimentação. Assim, pacientes que têm dificuldade em deglutir assim, alimentos sólidos, então a gelatina também entra nesse sentido de amenizar, né? Porque a paciente não sente dor e consegue ficar saciado. Pacientes também em cuidados paliativos, que têm uma diminuição do apetite também, pela diversidade de sabores, né? Então eles conseguem deglutir melhor. Tem aquela, ele é leve, o paciente não sente náusea, não sente vômito. E também tem a opção também da gelatina incolor. A gelatina incolor, ela pode ser colocada junto com suplementos, junto com shakes, que geralmente esses pacientes tomam, orientados pela nutricionista. Então, consegue colocar a incolor na alimentação deles. Vocês também distribuem kits para os pacientes, para eles fazerem a gelatina em casa, né? Isso mesmo. Então, as doações que vêm para o nosso setor de oncologia, a gente deixa uma parte no hospital e a outra parte a gente distribui para todos os pacientes em tratamento, a gente monta os kits e eles levam para casa.
Muito importante essa campanha e ver como que a sociedade civil se organiza para uma causa tão nobre, né, Priscila? Isso, porque a gente sabe que um diagnóstico de câncer é muito difícil, né, tanto para os familiares como para o paciente. Então, assim, a sociedade se mobilizando para, na realidade, é uma ajuda, é uma demonstração de carinho e afeto por essas pessoas. Quantos pacientes nós temos em tratamento aqui na instituição atualmente? Em média, 300 pacientes. Priscila, algumas pessoas que estão nos acompanhando agora podem ficar interessadas em fazer a doação dessas gelatinas. Conta pra gente onde é que elas podem buscar. Tem alguns pontos de coleta aqui no município para fazer essa doação? Tem sim. Quem quiser doar, a gente tem um espaço, que é o Paço Municipal. E temos também todas as redes de supermercado Nova Estrela. Quem quiser doar, pode estar deixando sua doação lá nesses pontos. Certo, Priscila. Muito obrigada pelas informações. A respeito dessa campanha, você também pode procurar no nosso portal rcn67.com.br sobre os pontos de coleta e sobre a importância também da gelatina aqui para a instituição. Eu volto com vocês aos estúdios. Obrigada, Emerson. 7:45, 7:45. Ainda sobre o trânsito, o João Batista diz: bom dia, Ana. Quando o assunto quanto ao assunto das bicicletas, né? Tem as motos barulhentas, carro de som, que não deixam a gente dormir. Trabalhamos à noite, não dormimos de dia. Tá difícil. É o João Batista da Esplanada da NOB. Obrigada, viu, João, pela tua participação. Pois é, a polícia está mais atenta em relação às bicicletas elétricas. A gente já falou que a polícia fez a apreensão de 15 bicicletas, essas bicicletas motorizadas, chamadas bicicletas artesanais, e terá continuidade às operações. Ricardo Luiz, no bairro Quinta da Lagoa, também na audiência. Obrigada, viu, Ricardo, pela audiência sempre. O Eduardo da Silva também na sintonia. Obrigada, viu, Eduardo, pela tua participação. Mandou um recadinho pra gente aqui através do WhatsApp da Cultura e da TVC. Daqui a pouquinho a gente continua interagindo. Deixa eu ver, o Altair Carlos Barbosa também na audiência. Obrigado, viu, Altair, pela tua participação. Também mandou um recadinho pra gente através do Facebook do JP News, Facebook da Cultura e da TVC. Agora são 7:46. Nós vamos a mais um intervalinho e a gente já volta com mais notícias. Apoio. Estoque Materiais de Construção. Capitão Olinto Mancini, 3.565. Cicobi Metalcred. Faça mais que uma escolha financeira. Simcart. Tudo por você. Hospital Auxiliadora. 104 anos de cuidado com a vida. RCN Notícias. Cartão Auxiliadores do Bem, o cartão de descontos do Hospital Auxiliadora para toda a família. Com ele você conta com a assistência de toda a estrutura do hospital. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações, UTI e parcerias em produtos e serviços. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo WhatsApp 99279-6422. Cartão Auxiliadores do Bem. Construir é mais que vender os produtos da sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoque você encontra todos os materiais que precisa para a sua obra com as melhores ofertas. Estoque Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Fone 3522-0454. Venha construir com a gente! Venha conhecer o Sicoob Metalcred, a cooperativa que apoia seu negócio. Fundada em 2001 e em 2008 passou a fazer parte do sistema Sicoob. O Sicoob Metalcred fez história incorporando outras 12 cooperativas e apoiando seus cooperados. Soluções em crédito inovadoras e expansão das suas unidades. Chegamos em Três Lagoas em 2017 e não medimos esforços contribuindo para o desenvolvimento e prosperidade de seus cooperados. Venha nos conhecer na Rua Doutor Munir Tomé, 764, e faça mais que uma escolha financeira.
Você já conhece o Simcard, o cartão de benefícios do servidor municipal que veio para fomentar o comércio local. Com o Simcard, os usuários têm diversos benefícios, sem taxas, sem mensalidades ou anuidades. Até 45 dias para pagar, compras parceladas sem juros e aceito em vários segmentos do comércio. Tudo isso para facilitar a vida do servidor municipal, gerando economia, agilidade e segurança. Simcard, tudo por você. Fale com a Simcard, Whats 998686278. Ei, qual é o seu maior sonho? Eu quero um cantinho pra chamar de meu. Não quero mais me preocupar com o aluguel. Eu quero a chave da minha felicidade. Eu não quero perder essa oportunidade. Imagine você tendo a sua casa própria. Agora pare de sonhar e participe da maior promoção que Três Lagoas já viu. Estoque Materiais de Construção e Tintas Velutex apresentam... Promoção, Casa dos Sonhos, a casa dos meus sonhos. Compre nas empresas parceiras, preencha o cupom virtual e concorra a chaves que podem abrir a casa dos seus sonhos. Atenção para as empresas participantes. Sete Farma. Comercial Mariano. Colégio Êxitos. Postos Nikkei e Paraty. DMS Fibra. Ener 3. Vidrobox. Suco Prats. Vive Empreendimentos. Casa dos Sonhos. Grupo RCI. Notícias. 7:50, 7:50. Quero agradecer aqui a audiência também do Vanderlei Duarte. Obrigada, viu, Vanderlei, pela audiência de sempre. A Lília Matos diz: bom dia, Ana Totó. Na rua Maria Guilhermina Esteves, com Antônio Cardoso, tem escola e não tem sinalização. Só quando morrer alguém ou alguma criança vão tomar providências. Atenção, Departamento de Trânsito, né? Dá uma verificada ali na rua Maria Guilhermina Esteves com Antônio Cardoso. Segundo a Lília Matos, está faltando sinalização, tem escola ali e acidentes têm acontecido com frequência no local. Obrigada, viu, Lília, pela tua participação. A Cida Galves também na audiência. A Geliane Anjos também mandou recadinho pra gente através do Facebook da Cultura e da TVC. Muito obrigada a todos vocês que estão interagindo com a gente, mandando seu bom dia, comentando os assuntos que estamos abordando. O Altair Carlos Barbosa também, a professora Gedalva Tenório, né? Ela diz: olha, vamos colaborar com essa campanha e doar gelatinas para o Hospital Auxiliador. É importante, né, professora, esse trabalho aí, esse alimento, conforme a gente já mostrou aí na reportagem. 7:51. E a terceira bateria de artilharia antiaérea de Três Lagoas realizou uma formatura e homenagens em comemoração ao Dia do Exército Brasileiro, que foi no dia 19 de abril, comemorado aí no dia 19 de abril, o Dia do Exército Brasileiro. E aqui em Três Lagoas teve toda uma programação especial. Vamos acompanhar a reportagem. O Dia do Exército Brasileiro é celebrado em 19 de abril como homenagem à Primeira Batalha dos Guararapes em 1648. A data leva em consideração essa batalha porque ela é entendida como o momento em que surgiu uma força de defesa do Brasil. Em Três Lagoas, o Exército realizou a formatura, uma cerimônia simbólica que relembra a história do Exército Brasileiro, como destaca o capitão Otávio da Silva, comandante da 3ª Bateria de Artilharia Antiaérea de Três Lagoas. A 3ª Bateria Antiaérea é a unidade de artilharia antiaérea do Exército Brasileiro. Ela está presente aqui na cidade de Três Lagoas desde 2017. Mas ela veio transferida do Rio Grande do Sul, da cidade de Uruguaiana, onde há 45 anos ela foi criada. Então é uma unidade já histórica do Exército e atua na defesa antiaérea, né, contra vetores aéreos inimigos, defendendo estruturas, tropas. Essa é a nossa missão. O evento marca os 376 anos do Exército Brasileiro, uma força militar que é fundamental para a segurança do país. O Exército está presente em Três Lagoas desde a década de 40. A instituição já foi unidade de cavalaria e infantaria. Depois, foi para especialidades antiaérea. A bateria de artilharia antiaérea opera materiais de alta complexidade tecnológica,
como um centro de operações antiaéreo, com a utilização de um radar Saber M60, de fabricação brasileira, para monitoramento aéreo, e também a operação de um míssil telecomandado, de fabricação sueca. Há várias maneiras de ingressar no Exército Brasileiro, como por meio de concursos, cursos preparatórios e alistamento obrigatório. Em 2024, 65 novos soldados já ingressaram no Exército em Três Lagoas. Além de possibilitar uma carreira militar, o Exército também atua em ações na comunidade, como o projeto Soldado Cidadão, Pelotão Mirim e Forças no Esporte, em parceria com a Prefeitura e instituições de ensino e sociais do município, para incentivar e qualificar novos militares. Para quem tem interesse em ingressar ao Exército, né, fazer parte das fileiras, nossas fileiras aqui do Exército, a dica que eu dou é procurar os concursos públicos, né, os concursos da SPSEX, né, da Academia Militar das Agulhas Negras, da ESA, da Escola de Sargento de Logística, Escola de Sargento de Armas, né, e também o camarada também ele pode vir e servir, ingressar como militar no serviço militar obrigatório, e aqui dentro, né, ele pode também ter contato, né, e gostando da atividade, ele procura também a parte de carreira para prosseguir, né, a parte de os caminhos para oficial e sargento de carreira para ele prosseguir, que é o que geralmente acontece quando o camarada ele se identifica com a carreira militar. O Exército tem uma organização administrativa que se chama Regiões Militares, subordinadas aos comandos militares. Ao todo, há 12 regiões militares espalhadas pelo território brasileiro. Agora são 7 horas e 55 minutos e ontem foi dia de Tiradentes, né? Também feriado que caiu no domingo. Olha só, aproveitei, gente. Aproveitei o feriado. Aproveitei. É? Você aproveitou o feriado? Você folgou no feriado? Não trabalhei. Não trabalhou no feriado de Tiradentes? Só no domingo também, né? Semana que vem tem feriado, né? Dia 1º de maio, Dia do trabalhador. Não vamos trabalhar. É, dia 1º de maio, feriado, viu, gente? Amanhã é um feriado aí na próxima semana, viu? 7h56, a gente fala agora de saúde, gente, porque a faixa etária de vacinação contra a dengue foi ampliada, tá? Desde sexta-feira, o público-alvo da vacinação contra a dengue foi ampliado, conforme orientação da nota técnica do Ministério da Saúde. Com essa ampliação, que se trata de uma ação temporária, a faixa etária passa de 10 a 14 anos para 6 a 16 anos para usar os imunizantes doados, né, ao Brasil em fevereiro e que estão próximos do fim do prazo do uso devido à baixa procura. Em caso de necessidade, outra estratégia do Ministério da Saúde será de estender até o limite etário que compreende dos 4 aos 59 anos e 11 meses e 29 dias de idade, conforme disponibilidade de doses no município com vencimento em 30 de abril. Além disso, é importante destacar que o público que receber os imunizantes nesta ação terá a segunda dose garantida quando novos lotes da vacina chegarem. A vacina da dengue deve ser feita sozinha em um intervalo de 30 dias de outras vacinas do calendário. O imunizante segue disponível em todas as unidades de saúde do município. Basta aí o paciente, né, a pessoa que está dentro dessa faixa etária, comparecer à unidade de saúde do seu bairro de referência, munido com a carteira vacinal. Por se tratar de menores de idade, a presença dos pais ou responsáveis é necessária, tá? Então, houve ampliação, né? Nesse momento, é uma ampliação temporária da vacina contra a dengue, aumentando a faixa etária, que passou dos 10 aos 14 anos, agora para de 6 a 16 anos. Esse público, né, de 6 a 16 anos pode tomar a vacina contra a dengue, mas está muito baixa a procura para não devolver, né, essas doses da vacina, por isso que o Ministério da Saúde ampliou um pouco mais a faixa etária. Eu já falei que tinha que liberar para quem quer, né? Tinha que liberar para todo mundo. Que essa faixa etária que não quer, libera para quem quer lá tomar a vacina. Agora, ter que devolver vacina, gente, complicado, né? Tanta gente, às vezes as pessoas querem tomar a vacina, não consegue tomar. E quem quer tomar, né? Quem quer tomar, não consegue. Quem tem direito de tomar, não vai lá tomar, tá sobrando dose de vacina.
aí acaba tendo que devolver essas doses da vacina. O Ricardo Machida mandou também um recadinho pra gente, né, Ricardo? Ele diz, bom dia, Ana, favor pedir para o pessoal do trânsito verificar um monte de fios que estão arrebentados. Crianças das escolas passam por ali na rua Alba Cândido, para frente do semáforo do bairro Vila Alegre, sentido bairro Vila Piloto. Atenção aí, departamento de trânsito, dar uma verificadinha ali na rua Alba Cândido, no bairro Vila Alegre. Segundo o Ricardo Machida, tem vários fios soltos, arrebentados ali. Está um perigo, é perigoso acontecer acidente. Obrigada, viu, Ricardo, pela tua participação. 7h59, já estamos chegando ao final do RCN Notícias desta segunda-feira, agradecendo pela tua audiência, pela tua participação. Muito obrigada, eu desejo para você um ótimo início de semana, que seja uma semana maravilhosa, abençoada, produtiva, cheia de coisas boas para você. Um ótimo dia e até amanhã. Apoio, Estoque Materiais de Construção, Capitão Olinto Mancini, 3565. Cicobi Metalcred, faça mais que uma escolha financeira. Sincart, tudo por você. Hospital Auxiliadora, 104 anos de cuidado com a vida. RCN Notícias.